Se você está com insônia ou com problemas de digestão, então toma o chá dessa erva aqui, ó. Se você não conhece, essa é a erva cidreira. E pensa numa florzinha cheirosa e bonita também, né? Olha que coisa linda essa flor. Além de tudo isso, ela atrai bastante abelhas aqui pro jardim.